Até estou com calor! Até estou com calor! Eu tenho que pôr as minhas pernas direitas para eu ficar confortável. Estou muito afastada, meu Deus, quem me deu e quem me vê. Não, se calhar não estou. Eu não tenho que ir com os pés, por isso não estou. Não, mas cá estou um bocado. Cá estou um bocado afastada. Então, para todas as pessoas que me perguntam como é que é a adaptação, este carro é um carro de mudanças automáticas. Aqui é o ponto morto, para andar e para fazer marcha atrás. O resto não sei o que é. Depois, temos aqui a alavanca. Quando eu faço assim, acelero. Quando eu faço assim, travo. E dá para conduzir normal com os pedais. Tenho ali os pedais. E como veem, eu acelero, ele carrega ali. Travo, ele carrega no travão. E pronto, é assim. Eu sei que isto pode parecer ridículo, mas para mim, tipo, está a ser fantástico. Já não fazia isto há 3 anos. Vivir sozinha à beira-mar, olhar o mar simplesmente e conduzir, vamos lá. Bom, estou a fazer estes vídeos porque algumas pessoas me têm perguntado pela adaptação e pelo carro. Este não é o meu carro, ainda não tenho o meu carro, com o tempo, hei de ter. É um carro alugado, adaptado, da empresa Total Mobility. Eu vou deixar depois aqui as informações sobre a empresa, para o caso de vocês também quererem experimentar ou quererem simplesmente alugar um carro adaptado. Eles também têm a função de fazer tipo de táxi, porque a cadeira entra lá atrás com uma plataforma, portanto não precisam de se transferirem se não quiserem. Se quiserem também transferem-se e conduzem vocês. A adaptação é super simples, é tipo uma alavanca do lado esquerdo do volante, neste caso, em que acelera e trava. Obviamente que no início foi um bocadinho difícil, porque com a mão esquerda eu tenho que acelerar, travar, pôr os piscas e controlar um bocadinho o volante, e com a mão direita controlar o volante, e depois para abrir o vidro e não sei o quê, ou seja, enquanto que uma pessoa andante tem duas pernas, duas mãos para conduzir, nós só temos as duas mãos, então no início é um bocadinho complicado, mas rapidamente me habituei e parecia que tinha estado aqui desde sempre, e é espetacular. Às vezes umas travagens um bocadinho bruscas, porque travar com a mão é bem estranho, mas agora já estou cada vez mais para a zona. E pronto, pá, é uma experiência. Eu sabia que conduzir, sabia que adoro conduzir, e sabia que conduzir ia ser um ganho de independência enorme, mas pá, não sabia se calhar quantas saudades é que eu tinha de fazer isto. E pronto, hoje já vou entregar o carro, vou ficar com muitas saudades, mas já tenho o meu carro, e pronto, e aí sim ninguém vai para a Catarina, que vai andar aí a laurear a pedido sempre. E pronto, é isso, era só para partilhar com vocês. Depois vou deixar aqui as informações da empresa, se quiserem saber mais, para adaptar o vosso carro ou até para alugar um carro adaptado. E agora vou aproveitar o sol. Até já!